Vamos agora conferir o comentário de hoje de nossa colega Larissa Maciel, que fala sobre a vitória do Potiguar. Venceu ontem numa partida com muitos gols. Acompanhe. O Potiguar hoje entrou em campo num primeiro tempo muito interessante, com uma escalação que mais uma vez o técnico João Paulo mostrou que tinha o interesse de vencer a partida, colocando um time tranquilo, principalmente ali no meio campo, não pensando tanto em marcação, mas principalmente na questão da articulação de jogadas. Foi assim que se desenhou o 1-0, o 2-0 e o 3-0. O que a gente vinha batendo aqui na tecla, no caso, é que contra o Itabaiana, o Potiguar chegou a fazer 2-0 e acabou cedendo um empate que não poderia acontecer. Tudo bem, comparar Itabaiana e Jaciobá é uma calamidade. Não dá para comparar de jeito nenhum, porque realmente Itabaiana é muito, mas muito melhor do que esse Jaciobá. Mas analisando o desempenho, talvez o Potiguar hoje, olhando o placar, ele comemore sim o resultado pelo saldo de gols e pelo que representa uma goleada dentro de um campeonato brasileiro. Mas talvez prefira ficar em análise do que foi o primeiro tempo. Porque ali foi o melhor desempenho do Potiguar em um primeiro tempo, ou talvez em um jogo até agora pela Série D. Tranquilo defensivamente, tranquilo ofensivamente, fazendo a sua parte nos dois lados do campo. Tanto a defesa estava muito mais equilibrada, parecia não levar sustos, recebeu 2 a 3 chutes do Jaciobá, mas soube suportar muito bem defensivamente e lá na frente os jogadores cumpriram o seu papel, ressaltando aí mais uma vez atuações de André Beleza, Diego Viana e Anderson. Diego Viana e Anderson, para mim, são dois jogadores que têm mostrado uma regularidade muito positiva em relação às últimas partidas. André Beleza, para mim, uma grata surpresa na partida de hoje com a camisa do Alvirrubro Mossoroense, representando a camisa 8.